Já tá filmando? Já. Sobre essa região. Então, gente, aqui a região aqui é a região de Nagoya, como a gente já falou várias e várias vezes. É um ponto turístico. Aqui é um dos cantos estratégicos do castelo, que pertence ao castelo. Né? Aqui é uma represa, provavelmente usado para proteger o castelo naquela época, né? Muita gente passando de bicicleta nessa hora. E vamos mostrar onde que dá esse caminho, né? Porque a gente tem que chegar no portão principal do castelo de Nagoya. E é lá que o bicho pega. É lá que é interessante. Que tem toda a história lá dentro, né? Não sei se vai ser possível a gente entrar e filmar lá dentro, mas provavelmente não. Então, tá vendo, ó? A gente veio lá daquela ponta ali, ó. Lá daquele canto lá, tá vendo onde a máquina tá filmando agora? A gente já andou tudo essa lateral aqui e o carro ainda tá mais longe ainda. Mas a gente vai dar continuidade ao nosso tudo. Tá com fome, então? Tá com fome? Hã? Doidinho aqui. Tem comida aqui não, meu filho. Vai trabalhar. Pensando que a vida é mole? Que mochilinha bonitinha. É do Spider-Man. A sua cuequinha é do Spider-Man também? Quer ver? É? Não. Não? Diesel. É Diesel? Ah, é do Van Diesel. Teu macho que você ama. Finaliza. Vai tomar no cu!